Esse imposto é somente para uma pequeníssima parcela da população com renda altíssima, o que representa 0,1% da população. Os 20 mais ricos têm um patrimônio de 120 bilhões de dólares, ou seja, esse montante é superior à soma do montante do patrimônio de 60% da população brasileira. 33,1 milhão de pessoas passam fome todos os dias. Em um ano, o aumento foi de 14 milhões para o mapa da fome. O Brasil tem mais de 100 milhões vivendo na insegurança alimentar. As nossas crianças estão subnutridas. Isto é trágico. As pessoas estão morrendo de fome no Brasil. Está aí os dados que a imprensa está colocando essa semana, mais do que nunca. Cada vez mais aumenta o número de moradores de rua. Quem pode está indo embora do nosso país, que perdeu a perspectiva de presente e futuro. O país não cresce e não se desenvolve. Regrediu, voltou ao mapa da fome, o desemprego é gritante. Vamos olhar as justas causas. Elas são necessárias. Vamos abraçá-las com o coração, com alma e muito carinho, presidente. 100 milhões de pessoas estão com essa perspectiva.